Sejam muito bem-vindos ao Sala 1, o podcast da Agência Bio Eu sou a Juliane queça e eu prometo que o bate-papo hoje vai ser muito divertido. Mas antes disso, já curta esse vídeo, se inscreva no nosso canal e com certeza não perca nenhum dos conteúdos de nenhum dos nossos criadores de conteúdo. Esqueci. Tá ótimo, garoto. Tá ótimo. E pede também para balançar o sininho lá do sino. Ativar as notificações. O nosso convidado hoje ele é maravilhoso. Eu vou pedir para ele dar esse recado, porque ele tem 27 anos e ele tá se destacando justamente pela espontaneidade, pela criatividade, pelo bom humor. E por falar na cara, ele não tem medo, tá? Então, com vocês, se apresenta aí, convidado. Nossa, tô até emocionada, sabe? Ninguém nunca me apresentou assim. Mas aqui não é pra começar chorando que a gente tá não, aqui pra fazer alegria, não. né? Pra trazer autastral, pra melhorar o engajamento e transformar esse, esse podcast numa coisa bem gostosa de se ver. Eu tô tremendo, porque eu nunca passei não, ó, por isso, sabe? Hoje vai ser lindo. Hoje é o dia aqui, ó. Dia de reinar. Obrigado, Deus. Eu pedi tanto, <laughs> sabe? Falei com Deus antes de chegar aqui, eu fiz pedindo a de, de Santa Rita de, Cássia, de Vela, então vamos embora. Não, mas primeiro fala pro pessoal aí, curte, como é que é? Você tem que curtir, comentar, compartilhar com seus amigos, man... entra lá no direct, manda pra todo mundo, se for o link, pega o link, joga no grupo da família lá do, dos, dos copos de leite, que satia, manda pra todo mundo, põe no status de WhatsApp e ativa o sininho das notificações pra toda vez que sair coisa nova aqui no, no canal da B1, da Sala 1 é para vocês ficar, né, receber de primeira mão e já começar a assistir. Chama a tia fofoqueira e a, e a Isso, avó bota no a é, sorte, é né? bota no grupo da família, às vezes você tá sem pauta, <laughs> às vezes só tem bom dia, joga esse link pro pessoal assistir, para interagir, para, né, conhecer é o nosso canal aqui que é sala Onda um, Bio, né? Esse aí é o Takashi Ishi. BR, né, da internet, Ai, então o Ixi é família, só na, na inscrição, porque na, na certidão, o pessoal não me conhece como isso não, me conhece só como tá a caixa mesmo, Aí BR é. porque não consegui pegar a conta, né, o login, soltar a caixa, não né, seria só isso, tive tipo, que colocar BR porque BR. em Minas gerais eu coloquei pouco, mas pelo menos a meta é Brasil, eu pus um BR. Do Brasil para o mundo. Isso, é isso entendeu? aí, vai ser lançado, é esperando, 031 Minas Gerais BH para 55, rodar o Brasil, o mundo. Bora. Então, pra gente já começar assim, no clima, me conta. Quando você começou com essa... Era uma brincadeira ou não? Tudo já tinha um intuito. Eu quero ficar famoso. É... Então, vamos lá. É... Começou, então, na escola, mesmo na escola, porque acredito que nessa interação com várias crianças e tal, eu era meio diferente, assim, eu senti que eu era meio diferente. Até... Hoje eu já sei que eu sou diferente e pronto, né? Não sei se eu tenho um TDAH, alguma coisa assim, né? às, às vezes é falta disso. Mas <laughs> o que fala para mim é que desde criança, eu sempre gostei de aparecer, né? Botar uma melancia na cabeça, nunca precisei. Mas sempre, sempre. Sempre, assim. Aí foi virando aquilo, a gente foi crescendo adolescente, eu tive muitas amizades, saía muito, muita gente. Eu sou muito comunicativa, assim, né? Igual vocês podem entender, mas desde criança, aí na. na... Falou cedo? Assim? Você tem ideia? Ah, minha mãe, minha mãe não tem nem foto. Nossa, tem é de mesmo? retrato, mentira. Tem os vários, todo Natal, família junto, a gente faz, tem que ver que coisa linda. Inclusive, semana que vem, a gente vai tá marcar mentira, também não tem não. É, foi na escola, eu comecei a fazer apresentação de festa de família, quadrilha eu fazia dança, comecei isso. Aí depois, com essa questão de Instagram, quando nasceu, eu tava no. no quando criou assim, o Facebook, Instagram foi acho que dois anos depois que bombou essas duas redes. Eu comecei a gravar e, e fui seguindo assim. Aí tive muita referência de outras pessoas, mas foi uma coisa que foi naturalmente crescendo assim, aflorando é, dentro de mim. E aí, quando você gravava, o que, que você sentia? Tinha mais críticas ou mais pessoas falando: continua, tá muito legal! Porque no então, eu... início, a gente sabe como que é difícil, né? Crítica sempre teve. É, em casa, principalmente, eu nunca tive Muito. apoio da minha família. E minha mãe não falava assim, filho, aposte nos seus sonhos que eu vou te ajudar. Minha mãe não era assim, não. Ela uh -huh. falava que era paraçada. meus irmãos também, nossa senhora. Mas eu enfrentei todos esses porque eu, lá em casa sempre fui o mais forte. Uh -huh. Aí não que eu usava dar força para isso. Mas uh -huh. se precisar chegar nesse ponto, a gente. Tá né? tudo bem. É por conta que Sem eles não, né? vinham pra cima de mim, mas eu já mostrava para eles que signo de touro, né? Mais forte esse assim, parrudo. Mas Quantos aí, irmãos? Três. três. Né, você mas é o... O, o, o terceiro. O terceiro? E tem uma menina mais nova, que é a, a Alícia. Só que aí, que, como não tinha tanto apoio de casa, assim, a família é meio. Né? Não vale a pena falar isso. Deixa isso para outra história, a pauta para família. Obviamente. Mas aí. Tipo, Olha que a gente vai entrar, né? Sempre tive <laughs> essa vontade assim, de chamar atenção, digamos uhum. assim. hoje se eu falar para o psicólogo, eu chamei isso aqui: o psiquiatra vai falar que você quer que você falta de atenção, criança e tal, uhum. que você que mas aí foi mais por conta disso: essa vontade de, de ser reconhecido, acho que sempre de ter essa atenção, mas não é a atenção de palhaço, de cair, o pessoal rir. De ter um senso crítico, uma criatividade, ser autêntico, né? Que é uma Aham. palavra que todo mundo fala, ah, ser autêntico. Mas, para mim, a, a autenticidade da própria pessoa, ela, tipo, com 5, 10 segundos, você já sabe que a pessoa é bem diferente uhum. das, das normais. Então eu sempre busquei ser diferente assim, para ser mais notado. E é isso que traz o seu sucesso, né? É, sucesso, passei pro Canadá, ah, Europa. Nada tá disso. Mas Deus tá, <laughs> tá aí chegando. com a gente. Mas você se considera biscoiteiro? Não, primeiro que eu, no começo eu tinha um corpo. Né? Eu trabalhei com o corpo. Assim, eu tive um amanhecer de um corpo mais né, forte, porque na internet a gente vende um uhum. corpo. Você posta uma foto de sunga ali assim, mostrando um tanquinho. Chove lá. -like. Demais. Agora, você posta assim, só com a cara um fundo de mesa, um jardim. Esse povo não tá afim de ver isso, né? Eles querem ver o ideal. O real, uhum. eles não querem ver, porque é o gel deles. E a gente tá precisando tanto trazer esse real, né? Tá, mas não tá, o né? Porque o, que... o real não é legal, assim, sabe? Eu não pego perto tempo pra me ficar vendo vida real, não. Porque a gente já sofre aqui na, na terra. Assim, aqui <laughs> é outro, é o lúdico que o pessoal gosta. É Fala que gostosa. não é. Isso é, é parte. Isso é verdade. Qual é a pergunta? Eu fugi, que eu não. estou aí. aqui... Se eu... você. É não, só não. Não. Se a pessoa gostar de mim, que bom. Se não, também que bom, porque, né? Nem Jesus. Aham, uh -huh. agradou todo mundo, né? O iníciozinho lá, você falava sobre um comércio lá no seu início. Hum. Me conta um pouquinho, por favor. Me atibuchou, embuchou, é, grávida, né? Se falar embuchar, isso é falar que é, eu tô indo contra a mulher, o direito da mulher, tô diminuindo, tem que tomar cuidado. Não, pode Porque falar. Que hoje em dia você tá sabe tá que na internet bem. você abre a boca, amanhã você, né? Nem é. você quer. Enfim, não quero ser cancelar. A gente vai, vai cancelar nessa também. também. Cancelar já tá o, o nome, né? Será? Mas eu já tá trabalhando para isso. Eu, é, minha tia estava gestante, ela ganhou o neném, né? Com, ela ficou lá até o último dia que ela podia, e aí ela pediu para me ficar lá. Nesse tempo eu tinha largado meu outro emprego, né? Queria me dedicar mais. E como eu gosto dessa interação com as pessoas, de estar tá sempre vários personagens que é um comércio, entresai uhum. de muita gente, a gente começou a começar a gravar e dá muito certo. O comércio ele permite a gente conhecer Isso. muitas histórias também. É. Lógico que nessa época eu não tinha tanto é, assim que eu filmava às vezes as pessoas sem autorização, né? Mas isso aí foi no começo. Hoje em dia para eu aprender. filmo mais. É, eu não filmo mais as pessoas, mas foi um boom naquela época, muita gente acompanhava. E era pelos stories? Sim, sempre foi pelos stories. E antigamente o Instagram né, ajudava muita muito, gente. Entregava né? muito. Hoje, infelizmente, mas. Tá, não, não pode falar isso não. Hoje está melhor ainda. Hoje é a plataforma que a gente, dia... né? Só está indo verificação para o anônimo que não achei legal, mas quem paga, né? Merece. Isso aí. Você fez? Não. Eu também não. Por que você não fez? Eu acho que eu tô pensando ainda assim, será? Porque, oh, antigamente você tinha que comprovar com uma matéria, isso. algo assim. Então isso eu entrei com, eu tenho algumas coisas entrei e aí não, não foi verificado. Ah, então se não foi verificado não é possível. Eu embora. também eu, eu concordo, né? Mas assim... tem dois viés de opinião. Eu acho que não, porque a pessoa tem que ser mais reconhecida, tem uma visibilidade maior e às vezes a pessoa, né? Não conheço nem o caixa da padaria, conheço a pessoa e já está lá verificada. Mas tem A gente única que... coisa que talvez eu faria é porque para ter a conta de volta, caso aconteça alguma coisa, bem mais fácil. Então, ah, aí tá, eu estou pensando sabia disso aí, por então. causa disso. Eu falei, talvez, por segurança e tudo mais, porque a gente trabalha ali, né? Então... É, mas se eu chegar a perder minha conta com 10 mil... Não, vai aumentar vai, depois desse podcast, é, não claro, vai subir, vai assim, né? Pode... Mas se perder já, agora... Todo mundo já compartilhou a pastinha do WhatsApp. Pode ficar Verdade. Perdendo, é, pode não ter. Com certeza. O humor é um dos seus traços, assim. Você gosta do humor? É... Quando você vai para poder fazer uma piada, o que que te inspira? A parte, o que me inspira é a parte que eu posso rir da situação em si, uhum. porque o dia inteiro vai passar. Então, eu às vezes estou passando uma coisa bem complicada, eu começo a rir sozinho, sabe? Uhum. E aí eu tento levar dessa parte ruim do dia, achar uma graça naquilo, né? Pra mim, porque eu sinto comigo, se eu ficar um dia sem rir, nem que seja sozinho assim, é como se eu tivesse me matando aos poucos. Sabe? Mesmo nos seus momentos ruins, você consegue tirar? Não, e quando eu tô na fossa, eu tô na fossa mesmo, mas eu não consigo. Aí ah, eu boto uma Lana Del Rey, uma dele desço lá embaixo, assim, ó. E me deixa. Veja me Samara. deixa Eu devo isso. Eu vou no fundo do poço e vejo a Samara, bato o papo com ela, pega a pá <laughs> dela, cava assim, ó. Fala assim, eu vou afundar, mais. Você acredita que no mês, igual mulher? Nunca falei isso pra ninguém, gente, mas é verdade. Oh, no mês, assim, eu Você tenho um dia, momento. um dia que eu fico mês sem. press. Um, um trem ruim, sabe? Não sei se é esse um trem, obsessor, ruim chama... trem ruim, a gente vai só arrumar um. Pela um... tristeza um nó na garganta, trem um trem assim. Eu não, eu não penso em coisa, né? Pesada, claro. Por favor. Né, mas. Tem uma, uns dias no mês que eu fico meio assim, que eu não, nem me reconheço. A gente tem assim. o direito também, né? A gente tem o direito, pessoal, de mostrar nossas vulnerabilidades. Me conta quem são <laughs> Gênesis e Dodô. Genésia, é Genésia. Gênesis é da Bíblia, que é o, a criação do mundo, vem do Gênesis, né? É. É, né? É. A Genésia foi uma figura muito importante né, na minha trajetória. E ele que mandou errado. Então, vamos, com, vamos cortar. Não! Não, não pode pode deixar. Pode continuar. Eu, a... eu só escrevi isso. Minha tá? produção escreveu Gênesis e aí eu tava acreditando é que era o tudo. É, o de... é, o de... é o início de tudo. É o início de tudo. É o início de tudo, a Gênesis A Genésia foi uma senhorinha que eu topava com ela na rua toda vez que eu trabalhava nesse bar, ela morava do lado. E aí teve umas coisas que não valia... não posso falar aqui gente. porque eu tô já expo... é. é. tá já, né, Deus é. devido, a, já foi outro lugar. <laughs> Mas naquela época ela morava sozinha aqui, os filhos dela era de outra cidade e nisso ela ela só frequentava igreja, ia no comércio e voltava para casa. E nisso eu comecei a reparar alguns traços nela, achava muito engraçado, né? tinha alguns rumores de alguma fofoca que falava com ela. E realmente era verdade que Cidade, eu não acreditava. É isso aí, né? Mas era verdade, eu não acreditava, Sério? sabe? E aí o que aconteceu? Quando eu fiquei sabendo do que, que era realmente, aí eu falei: era é danada. Ela não perdoa. Aí eu comecei a colar nela, comecei a frequentar a casa dela. Comecei... Virou inspiração. É, e ela era muito engraçada, mas ela não sabia que eu filmava ela. Ela não sabia, porque eu acho que ela tinha, usava óculos, ela era meio assim. Mas eu gravei muita coisa Você com ela. Você tinha quantos anos? 25, por aí. O problema que ela começou a perceber foi quando ela começou a ir Você pra rua líder. e o pessoal mexer com ela. E ela não conhecia ninguém, sabe? Aí ela começou a perguntar pra Te mim e tal, tá, me entregou. Mas ela não percebia que eu gravava ela, porque era muito. Eu, tipo assim, eu tava com o telefone assim e conversando com ela, mas ela nunca imaginava, porque na mesma hora que dava os 15 segundos da época, eu já apertava direto, eu nem botava legenda. É, às vezes eu silenciava lá em cima e <laughs> bloqueava o telefone pra ela não escutar. A ah, voz dela. É, mas foi uma você figura criou muito, muito importante. Você ganhou conteúdo com ela? Bastante. Só que aí depois que, eu, que minha tia voltou ao trabalho, né? Que ela trabalhava no, no bar, e eu tive que. Eu saí, mas eu continuei visitando ela até ela. Os filhos dela buscar ela para morar com ela na, na cidade deles, aí a gente perdeu totalmente contato. Porque ela já era de idade, ela não utilizava WhatsApp. Quando eu conversava com ela, era através de uma sobrinha dela, que também não morava com ela, mas tinha notícia do, dos parentes lá. Uhum. Até, né, um dia eles me avisar que ela chegou a falecer, fiquei muito chateada, mas ela também já era bem da linha, né? Uhum. Já tava, né? Ela já era velha quando eu conheci ela. Uhum. Então, passou um tempo, né? Não um tinha gente... como permanecer. Mas, assim, você tem esses vídeos? Você guarda com o maior carinho? Tem, tem tudo. Era de... é, não, tem uns muito engraçados. Qual é o le... mais marcante? O, o que eu mais gosto... Foi que uma vez eu fui com a Lace na casa dela, Loura, grandona, botei na cabeça dela, ela, ela amou. Amém. E ela falou com o cabelo dela, quando ela era jovem, era daquele jeito. Inves, eu falei, ah, uh -huh. com certeza. Ai, e era. era. iluminado, com certeza. É só do sol, né? <laughs> que ela trabalhava na horta, o iluminado era do sol. E ela olhou pro espelho e falou assim: ela me chamava de tá Takache, caixá. Ela não conseguia falar meu nome direito. Aí ela falou: eu tô nova. Desse jeito, depois oh, eu vou te mostrar. Dia. então ela aí eu, come... aí eu ri bastante esse dia. Esse foi um dia que eu mais ri com ela. Gravei, tem gravado. Não. Sinto saudade dela, mas ciclos, né? Assim, que vem pessoas passando passando. Mas eu tenho passando, certeza assim. que você, né? Gravou, mas eu tenho certeza que marcou a vida dela sim, também. Sim, né? sim. E também tinha outro: quando eu ia na casa dela querendo almoçar, brócolis. Eu falava com ela, ela sempre falou Broc. Ela só falava broc. Eu falei, o oh, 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 <laughs> que, que você vai fazer pra nós? Ela fez é, tomate, couflor e broca. a falava desse jeito. <laughs> aí eu ia lá, só pra, eu levava. O pessoal da rua falava assim: leva brocas pra ela. Eu pegava e levava um brócolis pra ela. Ela: que isso? É broca? é, eu trouxe pra você. <laughs> e ela chegou a se assistir? Não. Nunca? Não. Não, ela não chegou a assistir, não. Mas, né? É, ela tá assistindo. Tá. tá. Depende onde é que a gente assistindo. O que você está achando desse momento atual, assim, é, para criar conteúdo? Você está tendo. Ai, desculpa. É, a gente conversou disso né, em alguns momentos Sim. aqui. Esse cuidado que a gente está tendo que ter ao falar. Chegou um momento que se a gente filtrar muito o que a gente tem para falar a gente acaba perdendo a nossa essência em si identidade, né a, a é. nossa o nosso identidade, jeito é. assim, identidade igual você falou eu vejo dificuldade mas infelizmente você vai estar sempre né na cabeça de muita pessoa atingindo alguém né uhum. às vezes muita gente fala às vezes só pra você ser você do jeito que você é muita gente não gosta de você uhum. calada sem te conhecer uhum. então, a gente já falando só um então pré julgamento né é então falando então com certeza aumenta. Antigamente, como eu comentei, afetava bastante. Mas hoje, se, se eu não for desse jeito na rede social, se eu não te, fazer essa entrega que eu considero engraçada, que eu mesmo vejo minhas stories depois que gravo e rio... e Você posto, gosta de se assistir? Eu vejo antes de postar. Eu vejo, rio e posto. Se não, uhum. eu apago. Uhum. Se eu ver que não ficou legal, eu não vou postar. E se for para ser uma pessoa normal, eu fecho a minha conta e só publico foto e mando pros close friends, né? Pros uhum. meus amigos. E pra mim tá tudo certo. E aí deixa de ser uma conta pública. Sim. Mas como a gente está aí para, né, infelizmente, a gente está sempre, vai atingir alguém, paciência. E assim, já teve algum, alguma pessoa que ficou muito, vamos dizer assim, muito mexida, muito feliz? É, ah, eu tava passando por um momento difícil Demais, e aí muito, aconteceu muito. de... Isso também motiva a gente, mas se você não tiver a cabeça muito bem estruturada uhum. de considerar o que é bom e desconsiderar sim. o que é ruim na Porque sua vida... Porque vai ter um que vai falar assim, nossa, você fez isso e me fez muito mal. Mas assim, sim, se a maior sim. parte tá ficando feliz, não, uma... é. Ah, vamos falar das boas. Muitas pessoas, tipo assim, passam por um momento de depressão, ansiedade, a gente compartilha geralmente essas coisas, mas igual eu te falei, da forma mais é, leve. alegre, leve, assim mas muita gente já mandou mensagem tipo obrigado está passando muito porque meu público é 70% mulher uhum. então ela falava assim não, tô passando separação e tal você alegra meu dia e tipo a gente não sente nada que a gente sente como se fosse uma coisa involuntária você uhum. não está fazendo para alegrar ninguém uhum. você está fazendo porque que você quer fazer mas tem gente que pega esse afeto assim com a pessoa eu tenho uhum. gente que me segue já tem desde o começo até hoje elas comentam Fala que gosta muito, torce pra mim, pra um big brother da uhum. vida. Já cansei de fazer vídeo. Já tô fazendo Já cansei de fazer vídeo, não sei o que é que falta, né? Mas enfim, vamos continuar tentando. Vamos chegar lá. Mas sempre Agora existiu aí. esse pessoal que é, valoriza, que apoia, que gosta e reconhece, assim. Não, e o mais legal, assim, a gente tava conversando um pouquinho antes. E aí, você falou que quando você tá gravando, você tá gravando ali pra câmera. Sim. Então, a sua intenção é divertir, mas não é atacar ninguém, né? E que às vezes as pessoas não. Ataca, né? Que ataca, <laughs> mas eu ne... tipo assim, não é que eu não tô nem aí que eu sou uma pessoa irracional que eu não pensa no que fala, mas igual eu te falei, a gente sempre vai estar tá atingindo uh -huh. alguém, infelizmente. É, já teve vezes uma pessoa vir é, me atacar na internet, aí eu desceu um treino no meu corpo, não posso nem utilizar outras coisas, senão é apropriação religiosa. É. <laughs> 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 Mas desceu um trem no meu corpo, porque eu comecei. A menina, a, a pessoa, ela já tinha a tendência a fazer algumas coisas contra Enfim. Pois. E aí que eu falei, porque eu sou de touro, e touro ele tá ali quieto, mas quando ele, ele pega é bem pra. Ativo? Não Não. Mas quando a... ele chega no limite. Eu, eu, dependendo se a gente estiver discutindo aqui, eu consigo fazer você chorar. Uhum. Então embora se, se pular da passarela, mas eu não gosto de ser assim. Não vou querer amigo. Tá. A gente é amigalho, amizade. a gente é gente. Nervosa, pelo amor. Não, mas você entendeu assim? A gente não gosta de utilizar desse claro. recurso, mas tem vezes que a pessoa chega. Não, eu gosto de chegar nisso. Mas foi um dia que eu fiquei até muito chateado comigo. Não, não precisava disso porque que eu te falei. A gente tem que ter mais empatia, né? É. Coisa que o povo tanto fala disso, mas ninguém tem com ninguém. É. é engraçado isso. É importante falar e praticar, né? É. Mas me conta aqui, o que, que é mais difícil? Ser a Bruna Marquezine ou a garota do Lava Jato? A garota do Lava Jato é mais fácil, né? Que ela é mais barraqueira, mais simples, é só um shortinho, uma blusa de telinha, um salto no meio da brita e tá rodando, lavando no carro. E Bruna Marquezine, depend... Ai, quem dera. <laughs> Não... Acho que o sonho voou aí agora. Esses que você citou aí, da, da Garota do Já também foi uma ideia que eu tive, uhum. assim, porque antes de lançar o TikTok... Essa essas... é a mais antiga? É. É. Os dois, bem dizer, é bem no mesmo no semestre, assim, foi naquele que ano que eu, é. fiz, que eu fiz isso. E hoje tem a dublagem do TikTok, um áudio pronto. Uhum. Nessa época, eu fazia essas dublagens, só que eu baixava o áudio do, do YouTube, daquele puxava pego o vídeo MP4 uhum. transforma em MP3 e jogava nos no, no meus vídeos aí quando trabalhão podia... né hoje está tudo muito mais fácil aí, falar né? tem que falar é TK né Porque se falar TikTok eles abaixam. É, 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 gente tem que se quando se fosse é, antigamente assim quando comecei aí o Instagram entregava muito mais aí eu fazia tipo um TikTok depois lançou o TikTok pediu tesão que uhum. qualquer um podia fazer Agora tá fácil, é, né? Mas não desmerecendo os outros, Sim. não. Mas eu fiquei mais relato, deixei passar, até que eu comi até mosca, né? Porque senão era pra mim também estar tá bombando. você tá lá também? Não. Não? Eu tô pouco lá. Tem que ir. Tem. Porque a entrega lá aconteceu igualzinho o Instagram no início. Eu comecei. Mas agora aí eu comecei agora e também já piorou. <laughs> é porque aí, aí tem muita gente criando e não entregando tanto, né? Hum. Mas assim, essa garota do, do Lava Jato, ela... As pessoas pedem para ver outras versões, para poder fazer mais. Você já pensou demais, em um demais, demais. Nossa, o povo me para na rua, manda e-mail, carta, eles fala quando você vai ter a parte 2 e tal. Sim, é que eu eu saio na sai na, eu sai aqui fora que você, você vai Chega ver a galera não. que tá lá fora. Né? É uma coisa surpreendente que até eu fico assim, até hoje esse sucesso continua assim, mantendo essa amplitude. Não, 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 não tem não. Tipo assim, foi fácil assim. Mas eu tenho mandado fazer outros trabalhos. Mas esse foi um também que ajudou bastante. Porque deu seria uma... legal um quadro, né? É. É uma ideia. É. é. Mas Guarapé, peça sabe que daqui você é de outro lugar você é de Betim, uhum. Mas aqui você não conhece a, a cabeça de bode que tem tá enterrado aqui nessa não. cidade. Mas não vou falar que você está chegando agora <laughs> que é muito bom. Se você precisar, você pode mudar para cá. Eu vou te mostrar os lugares que a gente sair para pontos turísticos aqui. Tem tanta coisa legal que eu estou doido para te mostrar. Depois aqui a gente pode marcar a gente um. Pode marcar. Isso. A, a cara foi a melhor como uhum. <laughs> pagar, Inclusive, tá chegando fãs ali. É, gente, segura Calma, ele. Segura. Segurança! Segura. Bota lá fora. Ninguém que eu quero aqui. que é meu momento. Ah, já que você tocou em Garapé, o que, que você acha quando as pessoas falam que você é o Carlinhos Maia de Garapé? Ai, não, gente. É. Não é que eu não goste daqui. Não é isso? Agora, gostar também. Aí já eu é um não muito... Gosto sim. <laughs> Mentira, tô brincando. Aqui eu, eu gosto do, do, da, da geografia daqui, eu gosto. Né? O relevo, a pedra grande, a natureza, né? Ótimo, sim. Né? sim. Né? Agora a estrutura, a urbanização, isso assim, não, não, não combina, é um contraste muito forte. Ontem eu tava lá em BH, fiquei o dia inteiro no mercado central, dei um giro, vi tanta coisa bonita, você chega aqui. É, é bonito isso. também. Né? Eu perco a fala. Não tenho o <laughs> que falar. <laughs> Enfim, mas eu não considero carninho mais, não, mas é por quanto que no gênero masculino, de humor em si, aqui na cidade, eu tenho. Eu conheço mais gente, acho que o pessoal conhece, né? Sim. Igual, por exemplo, o Ricardo que teve aqui semana passada. Ele tem um outro tipo de público, um uhum. outro tipo de pegada, né? E pô, tem muito público pra ele aqui, Grapa. Eu sinto que muita gente. Eu acompanhei desde, desde o começo. E ele tem, tipo, assim, aquela galera do, mei, do mesmo é, meio dele junto uhum. ali. Eu já não tenho tanto assim. É mais mulher que eu te falei que não. criou eu... a sua tribo ainda aqui? Não tem, aqui não. não tem. Aqui eu tenho que ser outra pessoa pra me entrar num lugar e eu não consigo, sabe? Eu sou uma pessoa de poucas amigos, assim. E você lida assim. bem com o, o, o Takashi e o personagem da internet? Na internet como... eu sou uma pessoa. Agora, se eu sair aqui lá na rua, eu não cumprimento ninguém. Aí você falar assim, que eu te passo, que agora eu falo que eu, eu não uso óculos. Não, eu uso, não, eu uso sim quatro desses <laughs> lá. De é Agora, Enfim, você mas eu. eu Se eu, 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 vive me cumprimentar, o cumprimento, mas eu não sou assim aberto quando eu saio assim, né? Mas muita gente já é atacar, beleza? beleza? Como é que você vai? Mas você tá? sabe que a maioria das pessoas que trabalham com, com, com imagem mesmo tem esse personagem, vive esse momento na hora que está em público Sim, e sim, não, sim. Aí é, eu, eu, é sou uma, eu faço isso. É muito normal. E é importante as pessoas normalizarem isso. Porque às vezes a pessoa é tímida. Depende, eu gosto muito de falar em público. Eu tive muita dificuldade quando foi para gravar stories. Porque eu estava acostumada a falar em público, pegar o microfone ali. É, já, eu, eu já sou já era contrário. Então, mas eu sinto que hoje é, é mais difícil, porque quando eu comecei. Muito tempo a gente não precisa entrar nessa. Tudo bem. É, era concurso. Produtos Ivone, cadê ele? Manda ali, ali para ela. Então, assim, eu, eu precisava falar em público. Então, eu tive que desenvolver, porque eu era muito tímida. Muito, muito tímida. Mas para participar de um concurso, eu tinha que falar. Então, eu gostava daquela parte, como que era o ônibus e o bônus, né? Eu tinha que encarar. Menina bonita, né? Repara as câmeras, lá. Só pra povo ver. Eu vou pegar meu áudio e falo umas lá assim, né? Linda. Já vai virar meme. Pedi aqui Gente. o assunto. E a hora Tem que eu nem não. gosto disso. Nem né? sei é que eu não. tô te olhando. <laughs> Tem hora que eu dou uma <laughs> Passou, é porque passou. aqui não tem muito negócio, assim, bandeira balançando, colorido de arco-íris, mas Aí a gente se vira que tem. Então vamos é, fazer o gente... seguinte: vamos aproveitar para aconselhar o pessoal? Vamos. Tem umas histórias aqui, ó. Que nesse momento a gente recebeu algumas histórias. Gente, histórias verídicas, a gente não vai identificar, tá? Podem ficar tranquilos. Mas a gente precisa contar e receber o conselho do nosso tão querido convidado. Então, vamos lá. Anônima do Vale do Amanhecer, de Igarapé. Gente, se identificarem, não comentem aí nos comentários, não. Do Vale? É. Ah, <laughs> tá, vai. Olha, olha. Barro ótimo. <laughs> Corri atrás do boy, e quando eu parei de correr, ele começou a correr atrás de mim. Corri atrás do boy, quando ele parou de correr. Eu... Hã? Aí correu atrás ela do homem. atrás do boy. Aí quando ela parou de correr atrás, ele co começou a correr atrás dela. É só ela ficar parada, porque ela pega ele. Porque se ela tava correndo atrás se dele, se tava correndo, cima, agora é. que ela tá parada, é para pegar ela. Pega, pega, pega. Tem, deixa o orgulho de lado. <laughs> Você não tá podendo escolher que você tá correndo atrás de uma pessoa, porque se você tivesse uma pessoa junto com você, você tava atrás de outro, tava até mais perto, não precisava correr. Só andar dois passos, você já pegava outra pessoa. Ó, ela ainda mandou assim, tá, Caixa? Fiquei um ano correndo atrás de um cara. Que Nossa! A não, a... Corre mais a Valera, que <laughs> aqui, corre no ribite, que dá dez <laughs> votos direto. Tá <Tem> uma corredora <laughs> aqui famosa, tá gravando e tudo. Ela correu atrás de um cara que trabalha no... Ó, oh, vai começar a identificar, num restaurante. E ele nunca deu bola pra ela. Outro dia, aí ela falou assim: outro dia eu fui num restaurante que ele trabalha sem saber. E agora, do nada, ele fica falando que gosta da minha presença, etc. Devo cair nesse papo ou seguir em frente? Claro, caia. Tem que ir. Tem. Ah, não tava doido que isso homem, gente. Mata a vontade logo. Mata Não, eu, não. Se ela está tá falando, se julgando essa pergunta aqui, a conta que ela tem sentimento, ela, ela tem alguma isso. coisa. Fica com ele. Beijo, faz o que tem que fazer, depois, se você não quiser, né? Não ou cega a vida. Não, o povo reclama demais, não está podendo escolher. Mundo, não. não, e fala não, e, e, e sosta falando que não conhece restaurante. Sabia que era lá que eu trabalhava, que não sem saber. É, ah, foi tá. O destino, o destino. Então levou ela lá. O oh, destino bom. Nossa, senhora. não vou de atravessar essa câmera que dá um tapa nessa. Cara, fica com o homem lá. Você está precisando. Pode oh. de fazer. Oh. O charme. É, vai lá, ó, cai para dentro. Está precisando. Você está precisando. <laughs> pra ficar aí com, mandando conversa no chat aí de, de podcast? Tá precisando. Se você tiver fazendo alguma coisa interessante, nem, nem ter tempo de mandar essa pergunta pra cá. Pode ir lá pegar isso no restaurante. Não, mas ela pode pegar ele, mas pode continuar mandando aqui. É porque a gente quer interagir com o nosso Lógico, poder. lógico. Então, continua, tá? Isso. Amiga, seja bem-vinda. <laughs> Anônimo do Canarinho e Garapé. identificou no conta. A gente Canarinha no beijo, canário. <laughs> Galera do canário, tem unidos do canário aqui, sabia? samba, tem? tem, Famosíssima. Vai ter que... É do Canário, em 10 Atenas e chega ali no Ribite. É o. Quanto Mentira, vai, vambora. <laughs> eu fiquei concentrado porque eu falei, vai que né? Ah, mas é, aqui é é tá. Ainda vai chegar. Vai. Aqui vai ter samba, vai ter tudo. <laughs> Ó. Fui traído no dia do meu aniversário. Ih? Eu trabalho numa obra e minha mulher, agora ex, decidiu me trocar pelo moço do restaurante próximo da obra que eu faço. No dia do meu aniversário. O que eu posso fazer para lidar com isso, Takashi? Tá, Você já lhe deu. Como é que fala? Você já lidou, né? <laughs> eu não sei. Você já passou sobre isso? No barulho, dia do aniversário, cara. quando o pessoal fala encerrando ciclos, encerrando. né? Então vamos falar sobre isso. Então, oh, esse ciclo era para encerrar no dia de seus anos. Então, se achar no título do aniversário que você descobriu, pode ter certeza que antes de você completar esse, o marco da cidade, ela já estava. Ela já é ex, eu acho que o B.O. também tá, porque o cara está trabalhando do lado ali, né? Do lado da obra. O que, que você faz? Esse eu não sei. Eu... É, ele, tá, ele tá vendo o cara todo dia. Segue em frente arruma outra. Desapega, muda de cidade, vai para outro lugar, arruma outra pessoa. Tem muita gente nesse mundo. Muda de cidade? É, ele é, é mulher ou homem? Anônimo. Pega esse gancho, começa a pegar outra coisa. né? Vai que você gosta de, né? de um osso, de um, um homem, assim. Você não, nunca se sabe. Você não tem como falar que você não gosta de uma coisa que você nunca experimentou. Então já chega né? que trauma, né? Que triste. Passou. É, arruma um homem agora. Não, você precisa <laughs> mexer com mulher, não. Bom, bom. Né? De 7, 7 anos, o paladar muda. <laughs> Anônima do capelinho em Betinho. Ih! Não. Senhor. Gente, não vai vir um Alfaville, um, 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 um trem de BH, um trem cheio com um buretes, um, um Lourdes, um Prado, nada. Você não nada. viu Alfaville? não? De Betim? Alfaville de Betim, Capelinho. Te... Ah, tá. Só um que Não quero. Eu, eu, eu... Que isso, cara? Você tá me desmerecendo. Eu não mereço mais. Pois foi chique. Capelinho. Não, <laughs> alô, galera do Capela. A Capela é quase ali em contagem, né? É. Laranjeira é. ali, para que as bandas. É. É. Beijo Vizpré, a inteiro aí, ó. <laughs> É... Sou louco com o motoboy, sou louca com o motoboy, mas tenho medo da minha família não aceitar. Eu sempre peço os mesmos lanches no mesmo lugar. Aí ó, a galera que tava assistindo a entrevista do Ricardo eu já ia ficar, já saber o que Faz meses é, que, pois o motoboy que entrega, ele é bem gato. Eu até já passei o um número para ele, já conversamos pelo WhatsApp, mas nunca fui adiante, pois tenho medo que minha família, bem tradicional, vai achar. Meu pai sonha comigo casando com um médico. O que devo fazer? Me ajuda aí, Ju Itacá. Que mulher ambiciosa, né? É sério, amiga, que você tá preocupada com isso? Não fica preocupada. Peraí, a tradicional da família dela. É, tá, desculpa, mas a, o tradicional que ela tá falando da o família médico. dela, a, a família mas dela é tradicional dizer... nem quê? É. é de, de né de ser né afortunado pessoal bem bom da boca que não quer aquela né né ou é porque o pensamento é tradicional porque porque por que o que, que a família baixa? Ganha bem, tá? Só pra te falar. Ganha bem. Defendendo as salas do motoboy, bom Você tem que queimar muita mão e <laughs> manete ali pra você ganhar os. Mentira, não desmerecendo. Só passa um protetor pra não envelhecer a mão. Porque esse menino, mas por um exemplo, tá novo, mas bota é a mão bem, lá tá? tem a mão da Hebe. Mas eles ganham bem, tá? Ganha, eles ganham, ganham mais ganham que ganham eu. Ganham 400, bem. 500, 600, mil. Ganha, ganha. mas tem que ro rodar ganha, muito. Ganha mais. Eu tô te falando porque ah, tá. é, eu tenho funcionário que ganha muito ah, tá. bem. Não, é real mesmo. Eu sei. É real. Então, você tá é preocupada é. com o quê? E outra? Se é motoboy, se não é? É. Apaixonou-se, o cara é gato, vai. Ai, triste. Não, legal. <laughs> eu não quero ficar com o motoboy, não. Eu não quero. Ela pode ficar com o que, <laughs> que quiser. A vida dela, ela se vira. E eu não me vejo com o motoboy rasgando o Brasil na garupa, nem. Não quero, não. A não ser que se for com as dá, porque é as grandonas que vai mala do Entendi. lado, corta a Chile da Argentina, aí eu vou. Agora, subindo na Titã, na Biza, no Trescento... Olha, tem um motoboy que tá fazendo tanto investimento que vai aposentar com 30 anos. Aí, com 30 anos, a gente conversa, né? Aí eu posso, né? Pegar aí, essa barca bom, já né? andando ali do... do, do, do... Bom, já a diferença não é se é o um motoboy se é o um médico, é saber se ele faz investimento. Tá, a dica é. Essa. E nem investimento, pessoal, porque eu acho que a gente tem que olhar o que tem no interior da pessoa. Ele pode ser o que for, pode ser caixa de supermercado, não desmerecer Pato. ninguém. Não, mas posso. ele te trata bem, ele te valoriza, é ele é fiel, ele é leal, é. isso que importa. O amor passa barreiras o amor supera tudo né inclusive há estudos que o amor também enche até a barriga você acredita enche uhum, se você chegar só ter amor dentro do celular você pode ter certeza que o amor é a base sustenta tudo Não precisa de mais nada nada se você amar só que nada precisa de nada o amor supera tudo ele sustenta o amor é a base né vai ter que amar de verdade tem que amar de verdade oh, né se tiver o um amor não precisa de mais nada Anônimo do Tereza Cristina de São Joaquim de Bica. Nossa, eu achava que era BH? Não? Vai ter, Vambora. vai ter, vai ter. Estou tendo um caso com uma moça, porém descobri recentemente que ela é casada e decidi, e decidi terminar tudo. O que rola é que ela não quer terminar comigo e quer que eu seja o amante oficial dela. Devo seguir em frente ou é melhor terminar tudo? Pois mesmo sabendo da situação, eu gosto muito. Dele. Ai, fala você que é casa, que só eu tô falando. Que que não, você Não é fala? você aqui, ó. Tá caixa. Eu quero saber de você. Ele é amante dela, mas não é oficial, mas ela Não, quer... ela quer que ele seja oficial. Ele descobriu que ela é casada, ele não quer mais. Porque ele descobriu que ela é casada. Ai, eu <laughs> Desc descobriu. descobriu. Hoje em dia, se você quiser buscar a pessoa na rede social no Facebook, você acha a vida da pessoa inteira. Agora vai falar que descobriu. Você sabia desde o começo até que você tá entrando, bobear, você tá quase né, revelando. Talvez você tá misturando sentimento. O tá gostando Eu dessa mulher. Uma... Não, ele fala! Eu tô gostando muito dela! Como é que é o marido dela? Vamos partir pra terceira pessoa, do singular. Ele é como? Ele aceita? Você vê que ele tem essa cara assim, ou ele é que. Não, com certeza ele já sabe que ele é chifu. Coitado. Continua. Mas paga o verificado, né, pra ser oficial, assim, ó, o amante oficial, verificado assim do negócio. Tem que, ter. tem que ter. Tem que ter. Aí você vai ser o único amante. E pode ter certeza, se um dia ela largar esse homem pra ficar com você, vai ser muito bom. Porque o que começa assim, não termina assim do jeito que o pessoal fala, né, porque o mundo dá várias voltas e pode ter certeza que ela vai largar ele pra ficar com você. É certeza, né? Certeza, tem certeza. Nem... Vai pressionar nela, fala com ela. Vai dar tudo certo, pode ter certeza. Confia. Confia, confia. Vai, vai. Isso, vai. <laughs> o traficante, vai ser oficial. De... Dia oficial, você vai ter a graduação, né? Que aí você vai ser o marido, né? Pode aguardar. Tá? Só a hora tá chegando. Aí tá? só a batata também tá assando, tá? Vai brincando com isso. Ó, anônimo de três poderes e Igarapé. Amigo. Três puderam um barco. Antigamente era muito legal aqui, né? Mas hoje em dia, até um tempo atrás não tinha nem luz direito. Tava aqui um não. breu, mas o pessoal, os prefeitos botaram o rig light nos postos. Agora todo mundo pode ser blogueiro nesse barco. Mas se bem que atendeu a cidade inteira. Mas não essa uma... que Não, não pode falar não. Nós não tá aqui. Porque se falar que eles vêm aqui não vêm. Entendi. Elimina a gente. Não, pode falar. Fala aí, então, qualquer. A mineração pode acabar com o meu relacionamento. Oitaca, Eu preciso de ajuda nisso. Meu boy e eu estamos juntos faz mais de dois anos juntos. É, juntos. Eu conheci ele quando ele veio trabalhar na mineração e papo vai, papo vem, eu tô com ele. Porém surgiu um emprego em outro estado, lá no Espírito Santo, e ele vai para lá em breve. O lance é que eu não posso ir, porque eu trabalho aqui e o pior, ele reencontrou uma amiga de infância que mora lá e eu tenho medo, pois a moça é bem bonita igual eu. O que eu devo fazer? Uhum. Devo continuar o namoro à distância ou é melhor encerrar? Ela é gata. É? É, tá ligado? Ah, a gente tem uma mulher bonita pra ficar com cada ponta, mas, enfim. É, mas a minera a, é a mineração vai acabar com. com, com já a já mineração começou. vai acabar com tudo. Esse gente sabe que a mineração acaba com tudo. Com o relacionamento eu não sabia que acabava, mas se ele recebeu a proposta para ir pro Espírito Santo, se ela ama, ama ele, vai. E se <laughs> a proposta for boa, dá pra ela ir. É, se arruma outro serviço. Né? Desapega, desapega da matéria. Mas, se você vê que não vale muito a pena assim, deixa para amiga de infância, porque se reencontrou, pode saber. Pode saber que Tem o seu tempo está contado. É, Às vezes, quem está segurando o relacionamento é só ela, conta que já, já. Coitado. Não. O que a gente fala? Eu não sei. A gente já, já, já <laughs> sabe. Olha aquele Tem minha lá que se homem, arruma outro. Eu. In... Não, sai, bota um mudo cabelo, cabelo. Agora é desapego, mulher, é, tem? Joga isso. um não long bob, unha. unha, bota gel, faz marquinha, se vira. Chama atenção. <laughs> Sem isso você não vai ficar. A não ser que você gera. A não sei que ela já fez uma psicopatia com esse homem, que ela já tá aqui. Mas bem, se, é, não, mas arruma outro. Segue, se, é, é. Segue seu Segue coração. Segue o seu coração. <laughs> Caso 6. Anônimo do Novo Horizonte Garapé. Galera aí ó insegurança no primeiro namoro fala Takashi, o que pega minha namorada é um pouco mais velha que eu e por conta disso tem mais relacionamentos na sua bagagem ela é minha primeira namorada e eu sinto que pelo fato dela ter tido outros eu fico com medo de não ser suficiente já que ela pegou mais ricos e eu sou empacotador de supermercado você acha que é a pira da minha cabeça. Não é pira, cara. Você já viu tudo. Ela já tem histórico, ela já teve outras pessoas. Sai, sai! Nossa! Que raiva! Que pergunta! O povo tá querendo. O povo já sabe as respostas, sabe? Pergunta só pra gente. Você quer saber aí? O que de... você pensa Você quer escutar ou você quer ouvir? Tem essa diferença. vou te falar aqui, ó. Se ela já teve muitos relacionamentos e você tá receoso. Esse medo vai acabar com você. Confira. Esse medo vai te derrubar, né? Ai, como, ai, eu não tenho. Ah, não, o amor eu... é o amor, gente. Pensa assim: se ela passou por todos eles e está com você, você quer, é um cara especial. Ou também, ou também, é também para ver que lugar que essa mulher chegou, né? <laughs> Mentira. Amor para todas as pessoas. Não, continua com ela, mas tira essa insegurança do seu coração. Vai dar tudo certo. Vai. Eu amo isso, carinho. Quem? Ai, moço. Eu quero uma figurinha. Moço, uma figurinha. coitada. Ah, eu tô com dó desse... Não dó, não, dó não. Eu... Quem tem dó é violão. A gente não pode ter dó. Mas é uma situação complicada, né? Você se né? sentiu um amigo agora, você quis... Não, amigo não, porque eu não, não vou Entendi. só na pepina, porque eu também tô lotado aqui atrás. Você vindo com uma com, coisa com carca, eu falo o que eu acho e solto pra você. problema. Você resolve. Você que é lute. Né? É, eu não terá com isso mas triste né triste. complicado mas Deus não dá a cruz mas você não consegue carregar então se vira com essa cruz com essa cruz você carrega <laughs> bora eu ó a gente vai passar por um quadro aqui que é um complete a frase mas antes eu quero saber o que que é que você Ai, trouxe Ai, eu trouxe ali? aqui ó porque agora a gente muita gente fala sobre empreender né de é, novas fontes de renda de liberdade financeira todo então, sentando na internet até lá, falando de liberdade alcance da liberdade financeira para um curso lá e que você... Nada disso. Eu, hoje em dia eu trou trouxe aqui pra você, né, eu quero Enfim. que você faça uma pergunta no seu, na sua cabeça, uma pergunta. Fala seu nome. Qual que é o final? Juliane? quem né? Rocha Jardim. Rocha Jardim. Pensa na sua idade, assim, faz uma pergunta. Tomara que dá, né, porque eu ainda tô aprendendo, o tutorial ainda não deu certo. <laughs> Vai que... É só você cortar e tirar uma carta com a mão esquerda. Se você pensou nessa pergunta... Sim. Pode? Pode. Esse aí é mais. É, é um horário. Você pergunta, pergunta. Fala de um número de 1 a 12. 8. Ótimo. Vamos pegar daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Essa aqui é a pergunta dela, mas que teve alguma coisa relacionada? Eu não sei. Leia no seu íntimo e fala se deu ou não. Se não tiver, já faz de novo até dar. Tá? Porque a gente tá começando agora, então não tem como você querer perfeição sem a gente. Né? Não vivi nenhum momento, mas pode ser que no. Ah, eu não sei se não sei é, que você perguntou. Não, não. assim, não vivi nenhum momento ainda assim, mas eu já vou ter cuidado pra não acontecer. Ok, sim, viu? Ah, tá bom, viu, gente? Você até... Viu, deu? E aqui eu jogo carta, comprei na internet, que eu falei assim: eu acredito em Deus, energia, acredito em tudo. Mas uma coisa, para dar mais um, um, um uma... calmo de visão assim, a gente faz. Esse aqui eu estou aprendendo a peça. Isso aqui eu jogo pros os outros, vejo a vida da pessoa inteira. Aí tem que falar. E você já tá oferecendo esses serviços aí? Ou começou agora? Não, é uma que eu fiz eu, fiz, eu fiz. eu fui pro retiro ano passado. Aí eu não, já não posso mexer com essas porque lá em é. Só, mas é, só, é esportivo, é hobby. Aqui você vai cortar Diversão, três hobby. vezes com a mão esquerda. Deus, peraí. Você corta ele três vezes. Corta. Pra bota... lá e pra cá? Não, só, só cortar. Aí coloca isso aqui em cima. E pra mim sempre bate, você acredita? Essa é a segunda, né? É. aí. Você eu pegou daqui para cá. cá? Não, eu pus daqui para cá. Ah, então mais uma. Vou falar mais ou menos o que, que, que eu vejo. Eu ainda não sou Eu que porque às vezes eu pego até o. Aí pega três cartas que falam do momento da pessoa que a carta tá passando. Eita, essa aqui não. Essa aqui tem, tem que pegar. Essa aqui é a outra. <laughs> que medo. Não, é por que essa aqui, é, ah, ela. Tá, entendi. É, é, é... Imagina, Eita, gente, é por que, que essa que carta, ela é tipo, quando você perde uma, ela entra, mas. Na verdade, ela é a carta do baralho, a primeira. Ela não é? Aí eu peguei a que veio depois. Ó, a casa apareceu para ela. Vou falar bem rápido, né? não, não demandar muito tempo. Vento. Aliança. Vou te dar... A gente lê daqui, da, da esquerda para a direita, e a, a mensagem vem para cá. A casa vai falar do seu lado, das pessoas que você tem influência, de, de como é a sua... De como é a sua vida com as pessoas que estão... É, aqui, ó. Aqui, ó. Pra Juliane, apareceu a casa, que é o lar, família, né, aparece uma casa bem iluminada, então é uma questão de união, de força, que aparece dentro dessa casa, não sei como é que tá lá dentro dessa casa, não, para estar tá contenda, mas você tá não, ótima, tá. né, maquiar tudo, você viu o que aconteceu, eu na Rio, mas você levou um, né, mas, não. enfim. Não, mas o vento, vai. ele fala sobre a questão de dispersão, assim, de, de coisa que tá meio não tão bem encaixada, não sei se é na sua casa, né? Mas fala de alguma coisa que tá, que tá meio inconsistente, né? Pode, é geral, é tudo, não sei o que, que é. Mas a aliança vem falar sobre a questão de parceria que você tem, né? Tipo de seja amigo, pai, mãe, porque a casa não é só sua casa dentro da sua casa, é. sua casa você com as pessoas que estão à sua volta. Então a aliança vem falar de parceria, de boas novas, de é, coisas que vêm para te agregar em si. Então, talvez o que que fala que a sua casa, né? Com pessoas próximas você está tendo alguma instabilidade, mas não sei de qual nível que tem, mas que diante disso tem parceria, tem conversa, tem, envolve tudo isso. Então, vem falar assim: não tem nada de ruim, que é para mim, uhum. aparecem as, as cartas escuras, assim, uns, uns ursos, as raposas, uns ratos roendo os trem. Para mim, aparecem essas coisas. Porque e realmente bate, porque, né? É. Não. Mas <laughs> o seu bate é assim, bateu uma coisa tipo assim, ó, uma, uma coisinha assim. É, né? E também tem que ter um ventinho também para dar uma balançada, uma porque senão fica é, tudo muito assim. certinho. Mas eu gosto aqui porque é. Mas faz o... Viu? Viu, gente? Aí, ó, tá já, já, já vai. Eu utilizo isso aí só de vez em quando assim, eu, quando eu boto para os outros, outro pergunta, eu jogo para pessoal, até gosta muito. Eu nem mostrei as cartas nem né, as outras cartas. Para ela. aqui, gente, saiu aqui, ó, a casinha para ela, depois saiu o vento e depois saiu a aliança, tá? O meu direto é são um cigana, cigana aqui, mas né, tá não bom, é não já tô... Em uh, paz. É, mas tá bom aqui. Né? Vamos seguir aí, mas se vocês precisarem, vocês me chamam, vou começar no meu workshop. Já vendeu o peixe? É, vou começar meu workshop assim, se precisar, né? Então, ó, a gente tem um quadro aqui bem legal, que é o Complete a Frase. Então, o que vier na sua cabeça, você manda aí pra gente entender um pouquinho mais de você. Positivo. Então vamos lá. Eu estou gritando porque? Eu tô dando. Mentira, é. <laughs> Porque eu tô pedindo socorro, Deus, me ajuda. Eu não quero ficar aqui. Mentira. Então, já logo em seguida, O limite do humor é. Chega até a parte que você tá agredindo alguém com palavras pesadas. O tom de voz O limite é esse. Não posso, né? Deixar as pessoas né, fragilizadas assim. Humilhar as pessoas. Algo que não faria por dinheiro é? Faço tudo. Tudo por dinheiro? Ah, dinheiro... Pergunta. Só vai? É, tudo eu faço. Tipo, se tiver que matar por dinheiro... Mentira, não tirar a vida de ninguém. Mas se fizer... Né? Mas só, não, matar, não, só matar, é, só matar. É, só é, matar. Eu gosto de rápido. roubar esses textos. E tá no brasileiro, né? O brasileiro... <laughs> se a gente rouba até com troca, errado de padaria, quem dirá fazer aqui nesses que nesses partidos que roubam tanto. Eu faço tudo. Por dinheiro eu passo em cima de tudo, de todos, não vejo cara, coração, porque o dinheiro pra mim... Traz sim felicidade, né? o dinheiro é uma peça fundamental na nossa existência no nosso conforto, né? Diga que não é, dinheiro é importante. Manda. É, não, faz, dinheiro é tudo. Isso. Dinheiro tá. é, né? compra, embrulha, leva, manda entregar. Tá. Se eu pudesse deixar uma mensagem para o Takashi de cinco anos atrás, seria. Nó! Tá vindo coisa pior para frente, <laughs> Se prepare que se tá ruim, vai piorar. É, essa que eu falo. E pro Takashi daqui cinco anos, no futuro. Oi, você tá aí ainda? <laughs> eu não sei, né? Sei que a gente fala assim. Oi, você tá O melhor de garapé é. Cri cri. Peraí que eu tô fazendo uma busca tá aqui, bem, assim, tá ó. Tô fazendo o scanner total, assim, de tudo. Nossa, eu tô... Eu ver as imagens Eu ver. tô passando as sua tudo caçando. <laughs> o melhor de Graté é... Tô ouvindo a voz do GPS falando. Ah, ah mas... Não, vamos falar de coisa recente, Você assim, acho que é uma coisa inovadora que tá tendo, é Puxando o saco, não. Mas acho que, por enquanto, a Bio 1 em si, do nosso podcast, tá sendo uma coisa muito diferente, que tá né, mudando nossa perspectiva da cidade em si, né? questão de comunicação, então vou colocar a assim, porque pessoas em si, sempre tem alguma coisa a pessoa que a gente, não, né, ninguém é perfeito. Não, não vou citar tá ser humano, não, vou citar tá organização. Ótimo. E o pior de garotas? Esse aí é fácil. Cadê? Eu trouxe até, trouxe, fiz até a nota aqui, ó. Tem lista? Tem. Mentira, não tem, não. Aqui tem muita coisa tipo assim, que não é que é pior, mas que precisa, tem muitos pontos de melhoria, né, várias não conformidades. Mas o pior, eu acho que o pior, vou falar o pior. O pior para mim, assim, é a questão de educação ambiental, que o pessoal não tem aqui. O pessoal joga muito lixo na rua, as, as caçambas de lixo, tudo julgado, os cachorros com menos lixo, cagando de sacola. E você vai nos bairros todas as final de semana, as, as caçambas cuspindo lixo para fora, tudo misturado, não, não tem separação, isso aí mexe comigo, sabe? Me incomoda. Você vai naquele beat ali do, do Rio, filho? Não, todo dia desce um trem ali. O que me incomoda assim, é muita gente. É, descartando, né, o lixo Sim. de forma errada. Eu acho que isso é o que mais me incomoda assim na cidade. Na época da escola, eu era Ah, eu era muito Eu não sei, eu não sei porque eu brincava de futebol, mas fazia dança com os meninos, com as meninas. Eu era eu não sabia, eu era meio perdido, sabe? Porque a nossa educação fez na escola era futebol e dança. Uhum. Aí tinha vez que eu queria dançar, tinha. tinha. E aí a minha professora mostra nome, mas Aquele você sabe o que é? Hein? Ela, não deixava, ela ficava com raiva de mim, por conta que eu queria dançar e fazer futebol. Por que sempre teve Olimpíada aqui. Ela não gostava, ela odiava. Tanto é que quando eu parava de dançar e no dia ela não, você não quer dançar, você tem que escolher. E eu queria fazer os dois. Eu tava pagando, tava pagando. Eu não, minha mãe estava pagando, né? Que é a escola. E aí ela não aceitava eu fazer os dois. Aí, como, quando às vezes eu chegava para jogar, jogar bola, ela não deixava eu jogar. Sério. E aí, você... Eu sentia que ela era homofóbica naquela época, eu já sentia, mas eu não sabia nem o que eu era, então eu não podia classificar. Você tinha quantos anos, mais ou Doze. 11 anos, então ela, tipo eu não podia fazer o que eu queria. Eu queria dançar com as meninas, né? Que eu uhum. tava, mas eu também queria jogar bola com os meninos. Eu era meio ruim, mas pelo menos eu não conseguia correr o tempo inteiro, então, porque tinha os gordinhos lá 15 minutos no primeiro tempo, eu já estava saindo. Mas era isso me incomodava na época de escola, eu era assim, eu não sabia, eu era meio perdida assim. E aí, nessa fase assim, você não tinha, você não sentia uma exclusão dos meninos, não. Por ir dançar? claro que senti! Sentia. Nossa senhora, mas eu era muito, eu peitava muito o pessoal, né? Porque... A minha rede de apoio sempre veio de mim. Minha a família em si, né? Vou abrir. Agora é o um momento. <laughs> Faz um eu não choro porque eu não tenho lágrima pra, pra chorar. Aí você chorou o vídeo inteiro? Não. É porque secou. Não tem oportunidade de chorar. Mas, tipo assim, em casa eu nunca tive apoio familiar, assim, de, né, questão de sexualidade da minha parte, assim. nunca tive nada, nada, nada. Minha família, meus irmãos, assim, não é que nunca aceitou, mas também nunca. Não, não aceitava, mas eu também não buscava mostrar. Faz, eu fazia tudo escondido, assim, uhum. né? E na escola, os meninos, naquela idade, assim, zoavam e tal, bastante, mas eu, me impor, eu conseguia me impor para uhum. eles, assim. Então, a gente não, tinha só mais. Eu é, de ir pro futebol e ir é, pra dança, Eu, eu era conseguia muita impor, mas verdade. me incomodava, assim. Chegava a ponto até de chorar, assim. Mas tem que passar, né? Toda bicha sabe como é que é ser bicha, né? No Brasil, é complicado. Passou. Agora Passando. você está vivendo seus momentos de glória. Não é falar assim, se você sumiu, se sumiu, eu nunca assumi nada, nunca neguei. Né? Mas, mas é porque na época, como eu, eu, eu dava até beijo, namorava, menina, assim, ficava com menino. Até hoje. Não... Tem mais namoradinhas? Não. Teve? teve? Teve, tive. Inclusive, a minha primeira namorada virou sapatão. Uhum. Sapatão casou, sapatão, não sei. Cada, um foi, pegou, <laughs> um, cada um foi para um canto, mas você está feliz hoje. Você está feliz tá hoje. É, um sonho que tenho e ainda não realizei é. Hum, eu tenho um sonho de. É, a gente tem que considerar que já aconteceu, né? A questão do universo tem que colocar. Mas se eu tivesse um dia mais visibilidade, tivesse ganhando muito mais dinheiro com público, sim, de né, participação, tivesse mais né, na mídia, assim eu com certeza poderia, meu trabalho chegar para mais pessoas, poderia aprimorar mais meu trabalho, oportunidade de fazer outras coisas diferentes, né, outras vertentes assim de humor, de filmagem e tal, mas de poder de alguma forma ajudar mais pessoas assim, sabe, uhum. de, mas desse retorno assim, que eu não estou me ajudando direito, tem hora, sabe, mas Até o sonho é esse, de poder você... atingir, de alguma forma agregar na vida de alguém, de ajudar a pessoa, sei lá. Sim. É, até pra quem tá começando, a gente tava conversando, né? Que não é fácil começar. E aí você conta. Não começa, gente. É cheio de gente querendo fazer publicidade. que tá lotado. Vai ficar só o treino, vai ficar só coisa. Vai fazer, fazer um curso, não. já chega. Não, não tem... Ah, fala que tem espaço pra todo mundo. Eu tô. Não tá me cabendo aqui. Não tá me cabendo. É eu com a menina que tá ali fazendo massagem ontem que não no salão, não tem espaço. Mentira, tem espaço pra todo mundo, sim, tá? Pode começar. Mas não é fácil. Não é fácil. Não é fácil. E aí você fala de criar conteúdo sozinho, gravar, fazer é... tudo, né? Dá trabalho. Dá trabalho. Nossa Senhora. Vale. Vale. Muito bom. A maior vergonha que passei foi? Falando eu, não, eu não tenho vergonha, não. assim, não. Faço tanta coisa. Eu caio na rua, começo a rir sozinho. Eu não tenho vergonha. Eu faço os outros passar vergonha. Entendi. Sabe? Eu chego no, no shopping, ontem eu fico com a minha amiga lá ela pro pate-savaço, passava, porque o povo chique, assim, ela toda assim, né, mas, coitada, pobrezinha, ela entrava nas lojas, e assim, eu falava, ela falava que tava com dó de dar tanto, senão a sandália, eu falava, então não leva, se você não tem dinheiro para gastar, por que você entrou aqui e experimentou? Eu sou assim, eu não, não vergonha para mim. E os seus amigos? Vergonha para mim é dever os outros. Falando em dever os outros, tem muito carapé aqui que tá devendo os outros. Inclusive, tem gente que me devendo <laughs> dinheiro, tá me devendo um culo, me devendo um copo, da história que pegou, no, no, né, é, vai e volta, viu? Tá. Olha essa lista, olha essa lista. É, o feio é dever os outros. Eu adoraria gravar um vídeo com Anita. Anitta. Anitta? Meu... É uma na muito verdade, pior. eu queria. Eu, eu te, já tive vontade de conhecer o Paulo Gustavo, mas já morreu, né? Então, só no outro plano. No outro plano, você vai encontrar. O melhor da vida é Viver. O pior E da sonhar, vida. e não ter a bem conhecimento. O melhor na vida é viver, mas tem que viver bem, né? Viver confortável. Né? Esse sol aí que está escaldando, não estou conseguindo ser feliz nesse sol. Aqui o está feliz. Não, tá? o Brasil para e abençoado por Deus, né? Calor assim. tem que ser na praia, que não tem praia. Nem piscina, clube que não tem. Tem rio. Qual? O <laughs> é eu, eu, <laughs> Não vou nem falar o que está passando lá, lá agora. Mas... O pior da vida é ser injusto com as pessoas. Injustiça. Eu não sei, mas o pior ah. da vida é relativo, né? O que é ruim para você pode ser bom para mim ou vice-versa, mas eu acho que o, o pior da vida é você mentir, enganar as pessoas, assim, sabe? Não ser verdadeiro. Ou passar os outros para trás, dar o tombo. Que graça, é muito dinheiro, o tombo. <laughs> o sucesso é? Hum... Eu ia falar uma palavra, mas nem eu sei o que significa direito. Maquiavel, que significa o quê? Tem dois viés, porque não é isso que o pessoal fala. Mas, enfim, não sei definir em palavra, mas é uma coisa que você tem que ter cuidado. verdade. O fracasso é? O fracasso é a tentativa, né? Depende do que. Você... Todo mundo o fracassa a falta dela, né? É, eu acho verdade. que a tentativa é. Eu já acho que ela é um sucesso. Sim. tentou, já é, é um sucesso. É, mas aí você viu como é que minha cabeça já está é, identificada pra... com outra coisa. É, porque eu acho que, assim, o, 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 a tentativa, ela é muito importante. O fracasso, o fracasso é muito é, é verdade. Dela. É, é, não, considero. você tá certo. Eu já estou falando é, complementar tá o que você está falando. Não, concordo. Realmente, <laughs> você falou tocou no ponto aqui que ninguém nunca tocou em. Tocou em seu coração? Aham. Uhum. <laughs> Pode que eu mais gosto de criar falar do dia a dia ir no supermercado adoro chegar no supermercado e falar com a moça oh, moça você até é prática ao meio dos preços do supermercado Sabe pra ver que a pessoa vai falar que <laughs> todo mundo vai falar que tá aumentando alguma coisa aí eu vou pro caixa eu já boto assim, já grito um cancelamento assim para ver a mulher passar a maquininha mas o, que eu mais, o conteúdo que eu mais gosta é de sair na rua, né? Assim, gravar na Gravando rua. Gravando e é legal, porque você gosta de interagir com as pessoas. É, né? sem filmar a cara delas. Não, o povo entra, né? Agora você já aprendeu. O povo que acha que eu, é que eu sou filme. doido, tem hora. Eu tenho certeza que acha, então, Mas eu tô nem assim. É... Eu boto fone, eu canto. Foi legal você falar do Paulo Gustavo, porque na hora que eu comecei a conversar, eu já lembrei, você acredita? Em alguns momentos, assim, que você fala, eu lembro muito ele. É, brincando. Eu fico muito feliz. Eu, eu, eu pego... A minha inspirou, voz em si, uh -huh. eu puxo muito a Dona Hermínia, Dona Hermínia da parte dele, uh -huh. assim. Porque assim eu falo normal. Mas quando eu quero falar desse jeito com você, eu, tô, eu só tô né, puxando o um é. um negócio assim. <laughs> Marcelino! Não. É, isso aí. Não a tem... frase da minha vida é... Pode ser com essa voz. é a frase que eu escrevi... Essa é importante, vai. Só vai. <laughs> A frase, peraí, que eu tô tentando. Mover. A frase da minha vida. Ai, peraí, calma. Pode, pode. Calma aí, então eu tenho que tá pensar. Tranquilo. A frase da minha vida. Ai, não, não tem. A frase, assim, eu tenho uns pensamentos, né? Assim, pode soltar um pensamento. Jogar um pensamento? Nem pensamento eu também tenho, peraí. <laughs> ah, uma frase. Nossa Senhora, foi difícil de responder. Responde você, só pra me dar uma claridade aqui, só pra vir. Pro... Qual que é a frase da sua vida? Eu vou segurar a onda aí, eu quero ver. Não, falar as você também nem tem, né? Tem. Qual? Não, eu tava aqui pensando exatamente nisso. Eu falei assim, gente, qual que é a frase da minha vida? Você é especial, cara. <laughs> Boa! Não, é que tem, né? Especial. Tipo, nem tudo que reluz é ouro. Um... É. Frase. Li... Vai, de efeito. Bem termina, assim. Seja você. Não, a gente não pode ser a gente, porque a gente for falar o que a gente <laughs> sente, né? Você acaba ofendendo <laughs> alguém. Seja. Não, não tem como ser você, né? A gente tem que ser. Tem. tem que... É, não desistir, também desistir dos sonhos. Às vezes a pessoa nasce que é ser a Gisele Jolie, tem como mais querer esse modelo, aí né? Aí você quer que aquela desista dos sonhos. Pode ir para cirurgia. Ai, que isso? Que mas aí não. ela tá no começo da carreira, tem né o quem humana que entrou lá e fez não sei Não, mas a frase mas de, pode de é tem alguma coisa para você acreditar. Acho que é essa. Bom. Seja Deus, Viu, qualquer coisa. Viu que a gente coisa. chega lá? Ia é. ser. Não cheguei. Sua frase. Não cheguei só Sua frase Eu não cheguei lá. Não, não cheguei na, na frase. Que frase? Essa? É, Qual frase? Você tá pensando? Então fala a sua. <laughs> a minha é. Viu? Fazer pergunta. É difícil! Inclusive, eu vou ter que responder ela daqui a pouco. Por isso que eu tô aqui bugando assim, meu Deus. Se Meus filhos são aí, minha vida. Não vou é... Não, ia ser mais ou menos assim. Mas eu tava pensando em alguma coisa relacionada. Ah, tá. Essa aí. Continua. Vai que, né? Uhum. Chega o meu momento. Vai que chega. Não, chegou. Chegou. <laughs> então, eu quero te agradecer. Ah, não, acabou eu não. Deixa eu soltar aqui um uma coisa, já tá me deixa eu soltar aqui uma coisa. Mas já tá começando a despedida? Já. Não chegou nem na metade. Você curtiu? Você... Ah, foi? eu esperava mais de você, que você, que... você achava que. Eu, achou eu procurei que suas que... redes, eu procurei até o um restaurante lá, procurei você em Betim e tal. Eu acho que. Né? Mas não, quem, quem chegou sou eu? Né? E tem... eu falei, vai ser tranquilo, um bate papo Papo, Fique Eu fiquei à vontade. nervoso. Não... Precisava ficar precisava, tá vendo? É, Você quando... esperava mais que fosse mais, bem mais, ou que fosse mais tenso? A gente pode, pode. Né, o primeiro que eu tô participando vai, vai. foi tudo muito vai. bom, tá? <laughs> Adorei, mas é soltar assim pro pessoal que tá aí dos cortes, né? Que tem que ter um cortezinho aí pra gente, tá, ó, amigo? Produção. Produção, Produção. Produção, vamos trabalhar aí, ó. É, pra quem não conhece também, eu queria te fazer uma pergunta, né? É. Que eu falei assim. Ela é que, tá, que é entrevistadora, e eu sou entrevistada. Então. Mas eu falei, eu queria perguntar alguma coisa pra ela. Cê, olha pra câmera lá, você, né? Bonita sim. você casada. Você. Como é que é? Você conseguiu muita coisa? Seu, seu, seus filhos? Como, conta de um quem assim, só pra me saber alguma, alguma coisinha sua, assim. Porque bonito desse jeito, você é, né? Rico-milionário, dá pra ver você assim, você é trabalho pra caramba, milionária, vou chegar lá, que eu tô em busca aí ainda. Não, eu quero ser amigo seu, tá? Pode. quero chegar, né, pegar uma gancho é. aí, pegar... é. Boni... gente, ela é bonita no detalhe, né? Só... Não, no detalhe a não, você é bonita tá no, no inteiro. Ela. A gente que é bonita no detalhe, porque a gente não pode focar muito. O seu é. conjunto inteiro é bom. É. A gente é. tem que é. pegar um, um fez de luz diferente, um ângulo, assim, porque se revelar é. o 3x4, só essa cara assim, então... isso, isso é você fala, é muito gente boa. Mesmo. O que o maquiador é? Que que adora Ai, essa? Debra, que eu amo da minha vida. Me salvou. Quem? Parabéns, Débora. São Olha. produtos de excelente qualidade. De qualidade. Não, não craquelou a cara não. dela, não parecendo que tá aqui. Não viveu com mais as roupas. Não, eu tá lindo. Assim agora, Botox, você é gata aí pra dentro. <laughs> embora, tá, não? Tá? Tá, tá. Mas obrigado pela oportunidade aí. Eu valeu. Tá. Foi ótimo. Nosso papo foi leve, foi gostoso. Eu espero que vocês tenham gostado também. Comentem sempre é, quem você quer ver aqui. Então, foi um prazer muito grande receber o, o Takashi. E agora, quem não acompanha ele nas redes sociais, que eu já duvido muito ter o sucesso, é garantido, acompanhe para poder ver muita coisa legal. E também se inscreva aqui no nosso canal. Curta, vai lá, me ajuda aí. O sininho... É, gente, obrigado pela participação aqui. Eu vou... Pego... Eu preciso escrever aqui no canal, tá? Quero que o meu... Esse é o quinto podcast, tá? Então eu tô passando o meu número cinco. Meu número é o cinco. Aqui eu joguei no meu número 5. É então vamos, vamos se inscrever, vão compartilhar, ajuda a gente aí, tá? Vai que sai um viral disso aqui que a gente dá um pois up é. na vida. Pode ser aqui que é vai esse. começar, né? Eu tenho, a gente tem que acreditar, Amém. tá? Então vamos embora, vamos compartilhar. Obrigado, tá, Bela... Eu que agradeço. Muito gente boa, Seja ela. muito Obrigado, tá? Viu? Foi leve, foi gostoso, e assim a gente gosta de ouvir histórias reais. E aí, mais uma história real e super legal pra vocês. Se liga aqui, porque tem muita coisa legal. Beijo, gente, com Deus, tá? E para você que está acompanhando Sala 1 e quer comprar, vender ou alugar o seu imóvel, seja em Garapé, São Joaquim de Bicas, Betim e região, a Bruno Lara Imóveis tem um time de especialistas à disposição para te ajudar neste momento tão importante. Escaneie o QR Code ou acesse o site www.imoveisbrunolara .com.br ou clique no link da descrição do vídeo. Os melhores cafés, os vinhos mais apreciados e um almoço diferenciado para você que quer sair da mesmice. Aponte a sua câmera para o QR Code que está na tela e faça já uma visita. Na rua João Rosa, 456, no centro de Igarapé. Experiência gastronômica inigualável é do Dom Hernan